Olá, meu povo, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao nosso encontro de hoje. Fico muito, muito feliz de estar participando aqui com vocês desse evento maravilhoso, com professores maravilhosos. Sou a professora Roberta Queiroz, sou professora de Direito Civil. Estou aqui olhando o chat de vocês. Um beijo enorme para vocês que estão aí acompanhando. Aulas maravilhosas já passaram por aqui, outras maravilhosas igualmente passarão. Estamos juntos agora para falar um pouquinho de direito civil sobre essa super maratona começando do zero, como que você consegue iniciar o seu estudo compreendendo a disciplina de direito civil, uma disciplina tão abordada e tão querida nos concursos públicos, né? e geralmente é uma disciplina muito temida, vocês ficam morrendo de medo da disciplina porque fala: "Meu Deus, eu não entendo nada de direito civil. Socorro, Deus, para, não precisa ficar de loucura". Josiane, um beijo enorme para você. Maria Silvana, Tatiana, Mônica, Fabrícia, Mariane, Maria, Gente, Raquel, um beijo, tá? Um beijo enorme para o professor Fabrício, que estava aí, é, mandando um obrigado para todo mundo. Gente, professor Glauber, fiquem bem. Glauber, um beijo para você. Fabrício, os professores que já passaram aqui hoje, fico muito feliz. Meu queridíssimo amigo, irmão de vida, Arago Sanderson. Já, já, professora Raquel, maravilhosa, minha amiga do coração também. Lorena, Renatinho. Gente, eu sou muito suspeita para falar desse povo que vai entrar aqui, né? Mas enfim, eu aqui poderia estar o quê? Poderia estar matando, roubando, destruindo pessoas, mas eu estou aqui para lecionar para vocês. Vamos agora conversar sobre direito civil. Para tudo que você tem para fazer agora e me escuta. Deixa eu te falar. Quando você vai começar a estudar uma disciplina? Ainda que seja para o concurso público e no final das contas, com o estudo do concurso público, a gente quer o quê? A gente quer acertar a questão. Roberto, eu não estou nem aí para compreender esse tema, eu quero acertar a questão. Para de feiura, como diz o nosso glorioso Arago Sanders. Preste atenção no que eu vou te dizer. Para você estudar direito civil, o ideal mesmo, o ideal é que você entenda para que serve essa disciplina. O que é essa disciplina dentro do ordenamento jurídico como um todo? Quando você estuda constitucional, é fácil você entender constitucional, porque você consegue observar que é uma parte do direito que estuda algo que está acima de todo o ordenamento jurídico. São os pilares né do nosso Estado. Quando você estuda, por exemplo, direito penal, você pensa assim: bom. O direito penal, ele é o ramo do direito que serve para punir aquele que viola uma regra incriminadora. Beleza? Matar alguém? Hum, não pode. Não está escrito que não pode, mas diz que se você fizer, você vai responder. O direito penal cuida disso. Quando você estuda o direito administrativo, aí você pensa, ah, o direito administrativo estuda bem muito mesmo o que o executivo tem que fazer, porque enquanto o direito constitucional idealiza tudo, o direito administrativo põe a mão na massa. O direito constitucional prevê tudo bonitinho como tudo tem que ser e o direito administrativo executa. Então, a gente pensa nesse ponto, né? A gente estuda pensando assim: "Ah, é fácil". O direito civil é a mesma coisa, só que vocês ficam assim, temerosos com o direito civil porque é muita coisa dentro de um ramo do direito. O nosso Código Civil é o maior código que nós temos, é a maior lei que nós temos no Brasil, tá? São dois mil e pouquinhos artigos 2040, dois, dois mil e alguma coisa ali mas é, é, é a maior lei que a gente tem. E é uma lei tão grande que trata de tantos temas que às vezes a gente fica assim: socorro, Deus, eu tô com medo de estudar isso. Só que não precisa, sabe por quê? Porque o Código Civil, que é o nosso código que cai nos nossos editais, o direito civil, ele vem ali, né, grandiosamente trabalhado, não exclusivamente, mas na a maioria dos temas. Estão no Código Civil. É uma lei que entrou no ordenamento jurídico no ano de 2002, então por isso que a gente fala Código Civil de 2002. Esse código revogou o Código de 1916. É isso mesmo? Professora, então a gente estava vivendo até pouco tempo o Código de 1916? Isso. Então. Código de 1916, o Código de 2002 revogou o Código de 16. Então a lei que a gente vive hoje, civilista, é o Código de 1916, tá professora? Tudo bem, mas assim você tá falando que é fácil entender porque o que é que eu encontro no direito civil? O Código Civil é o grande livro da vida porque ele trata de tudo que a gente faz. Porque o Código Civil trata da minha vida, da sua vida, da nossa vida. O Código Civil é o que é a lei que rege o que a gente faz. Desde quando a gente nasce até depois da nossa morte, quando a gente deixa a herança e a gente precisa partilhar a herança aos nossos herdeiros. É isso. A gente é, tem o Código Civil pautado nessa linha. A pessoa nasce, ela passa a ser sujeito de direito, a gente vai verificar isso, eu vou te ensinar isso hoje. Ela vive, cresce, adquire a maioridade, assina contratos, contrai obrigação, compra propriedades, né? Compra propriedades corrível, adquire propriedade de bens, compra o carro, compra a casa. Casa, encontrou o amor da vida, aí tem filhos, aí descobre que aquele não era o amor da vida, divorcia, aí tem que pagar alimentos para os filhos, tem que regular a guarda dos filhos, aí vem, é, passa o tempo, envelhece, nanana, adquiriu toda uma fortuna. Nanana, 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 nanana. Qual é o destino final de todos nós? A morte. E aí morre. E aí surge um outro problema. A pessoa que tem. É, bens que faleceu vira herança aí a gente vai ter que fazer a partilha dos bens entre os herdeiros então o código civil ele trata de todo esse caminho da nossa vida ele trata do nosso nascimento até a nossa morte e nesse meio período a gente tem obrigações que a gente contrai como credor como devedor o código trabalha regras ele trata dos prazos que a gente tem que respeitar na vida, é, Pois é porque se você sofre por exemplo um dano moral, usaram indevidamente sua imagem para uma determinada situação, você tem um prazo prescricional para aquilo, você vai ter que é, respeitar o prazo que você pode pedir o seu dano moral. Ele trata da propriedade, trata de todas, todas não, a maioria das variáveis contratuais que nós temos: contrato de compra e venda, de doação, de permuta, de compromisso, de fiança, de locação, contrato de seguro de vida, de seguro de coisa, contrato de transporte. Contrato de é, regulação, uma variedade de contratos que a gente pode fazer na vida. E o Código Civil, ele está estruturado, preste atenção agora, em várias partes. Em uma parte geral, que é a parte inicial, que essa realmente, quando cai direito civil nas provas, sempre é cobrada. É tipo sempre, tá gente? Sempre essa parte é abordada. E aí vem a parte de obrigações, contratos responsabilidade civil, direito das coisas, que dentro de direito das coisas é onde a gente estuda, por exemplo, propriedade, direito das famílias e sucessões. A estrutura do código é assim, tá? Dentro do Código Civil, a gente ainda tem uma parte, um livro destinado ao direito empresarial. Só que toda vez que a gente fala em direito empresarial, a gente bate na madeira porque a gente não quer invocação do mal. Viu se estiverem gravando por aí, ó, né, não sou eu não. É isso, tá? A gente não quer a parte de empresarial com a gente, porque empresarial é muito chato de estudar, admiro quem sabe, porque é uma matéria bem difícil, mas não está dentro, assim, categoricamente de direito civil, tanto que eu nem leciono essa parte. E para a gente começar hoje é, a conversar, basicamente, sobre os temas do direito civil, como que as bancas se comportam? De fato, nós temos bancas como CESP SEBRASP, como VUNESP, que acabam cobrando um pouco mais de jurisprudência. Quando a gente pensa em jurisprudência, que é o um entendimento consolidado de um determinado tribunal ou dos tribunais, na matéria de direito civil, você encontra essa jurisprudência colacionada no STJ, né? no nosso Tribunal da Cidadania, no nosso Superior Tribunal de Justiça. Porque é lá no STJ que a gente tem a marca. Importante de dar a martelada final sobre a interpretação de norma infraconstitucional federal, porque norma infraconstitucional federal é o Código Civil Brasil. Ah, pois muito bem, então quem vai dizer a palavra final é o, o, o STJ. Vou te dar um exemplo de uma coisa que realmente não ficou só no STJ, foi também para o STF, mas é um, uma, um ponto importante. Lembra quando tinha uma discussão se era possível casamento homoafetivo ou não? Pois é, casamento entre pessoas do mesmo sexo o, o, tinha uma, uma confusão danada. Tinha tribunal estadual que aceitava, que não aceitava, enfim, gente que defendia, que não defendia, Há aquela confusão. O que, que o STJ falou? O STJ chegou e falou: meu Brasil brasileiro, consideramos justa toda forma de amor, e é possível casamento homoafetivo. Isso é a jurisprudência. Então, para a banca como o Cebraspe Cebrasp, é uma banca que cobra jurisprudência, você tem que estar tá antenado nessa jurisprudência. Tá, agora bancas como por exemplo FGV às vezes cobra jurisprudência também, mas bem, muito a letra da lei, casuisticamente ela contextualiza as questões, sabe? dá um, um, um caso hipotético. É FCC que tem contextualizado também, então é sempre importante estar antenado na letra da lei. Se você vai fazer um concurso para tribunal. Se você vai fazer um concurso que você sabe que nos certames anteriores foram cobrados direito civil, não fique esperando o edital sair. Já começa a estudar a parte geral. A parte geral vai do artigo 1 até o artigo 232 do Código Civil, porque é batata que essa parte vai estar no seu na sua prova. Professora, e qual é o principal e maior tema de todo o Código Civil? nós, pessoas humanas. Roberta, não é redundante falar pessoa humana, não? Toda pessoa que eu conheço é humana, não. Porque o direito civil ele aborda dois tipos de pessoa: pessoa humana, que o Código Civil chama de pessoa natural, e pessoa jurídica. Mas certamente você já ouviu falar em uma expressão chamada sujeito de direito. Diz para mim no chat se você já ouviu falar em sujeito de direito. Quem é? Quem é sujeito de direito? Vamos fazer um esqueminha do coração? Vamos lá. Olha só. Roberta, quem é sujeito de direito? Eu sempre escuto meu professor de constitucional falando isso. Eu sempre escuto meu professor de administrativo. Mas eu nunca me toquei. Quem é o sujeito de direito? Nós temos duas situações: nós temos o sujeito de direito com personalidade jurídica. E o sujeito de direito sem personalidade jurídica. Personalidade jurídica é o mesmo que personalidade civil, tá? São sinônimos. Professora, o que, que quer dizer isso? Vou colocar aqui. O que, que quer dizer e o que, que significa ter personalidade jurídica? Vamos botar aqui, ó. Para você guardar esse material com carinho, personalidade jurídica é uma aptidão genérica para titularizar. Direitos e deveres na ordem civil. Olha essa palavra aqui que eu vou colocar em vermelho. É uma aptidão genérica para titularizar direitos e deveres. Quando a gente vai é, falar de, de uma personalidade, né, uma aptidão genérica, a gente tem. Que observar que a gente não precisa de muito para poder entender que aquela pessoa tem uma personalidade que tem direitos e deveres, tá? A gente não precisa de muito para entender isso. Então, olha só: no direito civil, quem é que tem personalidade jurídica e quem é que não tem essa personalidade? Quem é que tem personalidade jurídica e quem é que não tem essa personalidade? Essa aptidão genérica, automática, você olha e fala: "Hum, essa criatura tem direitos e deveres". A gente vai observar que somente pessoa tem essa aptidão. É a pessoa natural e a pessoa jurídica. Tá? Para você entender, a pessoa natural vai do artigo 1 a 39 do Código Civil e pessoa jurídica vai do 40 a 69 do Código Civil. Então, ter personalidade jurídica, ter essa aptidão genérica para titularizar direitos e deveres, é automático para quem é pessoa jurídica e para quem é pessoa natural. Tá? Roberta, e quem a gente pode verificar aqui, lembrar e mencionar na nossa aula não ter personalidade jurídica? A gente pode é, exemplificar aqui o nascituro. Quem é o nascituro? É aquele que está dentro do ventre materno, tá? Nascituro. No Brasil, o condomínio. É um sujeito de direito sem personalidade jurídica, não tem essa aptidão automaticamente. que mais? Massa falida que são os bens né, deixados aí pelo, pela, pela falência de uma pessoa, o espólio, o espólio ele é a herança em juízo. Quando uma pessoa morre, deixa um, um conjunto de bens chamado herança. Essa herança, de fato, ela pode postular direitos, pode ser é, cumpridora de obrigações do morto. Aí ela entra no processo. Não sei se você já viu uma ação movida pelo espólio do fulano de tal. A gente tem ali uma, uma situação né, é, interessante de um sujeito de direito sem personalidade jurídica. Entre outros, como por exemplo também a sociedade irregular ou também chamada sociedade de fato, tá? Sociedade irregular ou a sociedade de fato, tá? Sociedade regular ou de fato é quando você se une com algumas pessoas para desempenhar uma atividade. E uma atividade, por exemplo, lucrativa, um exemplo. Mas você não é, formaliza a criação de uma pessoa jurídica, você não formaliza a estrutura de uma pessoa jurídica. Então, passa a ser uma sociedade regular. Mas, professora, qual a relevância de se ter uma personalidade jurídica ou não ter uma personalidade jurídica acarreta qual consequência? Muito simples. Lá no direito administrativo, você tem uma. uma uma regra do princípio da legalidade. Vou exemplificar com direito administrativo, porque como vocês estão mais habituados ao direito administrativo, vai ficar mais fácil. O que, que o professor fala para você quando está estudando lá os princípios que regem a, a, a administração pública? O primeiro princípio, princípio da legalidade. O que, que significa? Eu só posso fazer o que a lei permite. Aliás, Administrar significa aplicar a lei do jeitinho que está no papel de ofício pelo gestor pelo administrador. Então, o administrador aplica a lei de ofício. Por quê? Porque tem uma lei que fala o que ele pode fazer. O administrador pode fazer X, Y, Z. Ele pratica aqueles atos porque a lei permitiu. Então, o que é o princípio da legalidade no direito administrativo? É Praticar a lei. Eu só posso agir, eu, administrador, só posso agir quando a lei me permitir. Eu só posso agir quando a lei autorizar. Aqui no direito civil, de fato, a gente também tem um princípio da legalidade, porque, afinal de, afinal de contas, o princípio da legalidade é aplicar a lei, né? é poder agir. Como que é o particular agindo, o particular Roberta, por exemplo, agindo frente a um determinado, uma determinada situação. Olha aqui, quando a gente fala de princípio da legalidade, vou botar ele bem aqui: ó. princípio da legalidade é a possibilidade de agir frente à lei. Esse princípio ele é analisado de maneira diferente para quem tem e para quem não tem personalidade jurídica. Todo sujeito de direito pode atuar. Todo sujeito de direito pode atuar. Mas para quem tem personalidade jurídica, pode agir. Aliás, eu vou, vou botar aqui: ó, pode fazer tudo. Que a lei não proibir. Pode fazer tudo que a lei não proibir. Então, para gente aqui, particular, pessoa natural, pessoa jurídica, nós temos uma liberdade muito grande. A gente pode fazer tudo que a lei não proíba. Se a lei falar não pode isso, aí tudo bem, eu não posso. Aí realmente eu não posso fazer isso. Mas se a lei não fala nada, é porque eu posso. Exemplo foi o casamento homoafetivo. Um dos fundamentos, não o único e exclusivo, mas um dos fundamentos pelo qual o STJ, por exemplo, reconheceu a possibilidade de casamento homoafetivo é que a lei não proíbe. Muito embora a lei fale, casamento é quando homem e mulher manifestam perante a autoridade competente sua intenção de é, celebrar o casamento. Pronto. Mas a lei não está falando, não pode casar pessoas do mesmo sexo. Não está falando isso. Então é porque pode. A gente só não pode praticar um ato quando a lei proíbe. E quando a lei expressamente proibir a prática de um ato, e você faz esse ato é inválido, tá? Agora, para quem tem personalidade jurídica é muito muita liberdade. Para quem não tem personalidade jurídica é igual no direito administrativo, só pode atuar quando a lei autorizar. Então, se o condomínio pode cobrar a taxa condominial de um condomínio inadimplente em uma demanda judicial, porque a lei permite. Ok? Então só pode atuar quando a lei é autorizar. Eu quero que você dê um print nessa tela. Dá o um print nessa tela aí. E eu vou falar com você brevemente sobre pessoa natural. Vamos fazer um esquema para você entender aqui sobre pessoa natural. Vamos lá. Olha só. Como é que a gente. Inicia isso lembrando da nossa. Nossa, gente, eu tô podre de desenho. Né? da nossa gravidinha. Olha só, aqui dentro da barriga dela, o que que a gente tem? Qual o nome disso? Nascituro. Nascituro é aquele que tem vida intrauterina. É aquele que está dentro do ventre materno. Mas, professora, eu posso afirmar que o nascituro é pessoa? Você pode afirmar isso, produção? O que, que você me diz? O nascituro é pessoa? Olha para o nosso desenho e me diga: nascituro, de acordo com o que a gente mencionou aqui, é pessoa? Uai, Roberta, que coisa horrível, que show de horrores. O nascituro não é pessoa? Como assim? É uma vida que tá dentro do ventre materno. Meu Deus! E agora? O nosso Código Civil, ele vai, né, trazer aqui algumas informações pra gente. Tô abrindo o código aqui para vocês. Olha o que diz o Código Civil aqui no artigo 2º. Olha isso. A personalidade civil, então aquilo que a gente conversou de ser uma aptidão genérica para titularizar direitos e deveres, da pessoa começa do nascimento com vida, ou o nascituro ainda não nasceu com vida. Então, como que a gente vai observar isso aqui? O que, que a gente vai colocar aqui? Olha só: saiu do ventre materno, nasceu. Nasceu e a lei fala: Nascer com vida. Roberta, eu quero o artigo, artigo 2 do Código Civil. Nascer com vida adquire personalidade jurídica. A partir do nascimento com vida, a pessoa passa a ter aptidão genérica para titularizar direitos e deveres. A partir do nascimento com vida, é pessoa natural. Só que, o que que significa essa história de nascer com vida? O que que significa essa história de nascer com vida? A medicina estabelece que nascer com vida é exatamente a ocorrência da respiração. Nascer com vida é a entrada de ar no pulmão. Ainda que por um breve suspiro, ainda que seja assim: ó, morreu? Adquiriu personalidade jurídica. Então, para ser considerado pessoa natural, então portanto com personalidade jurídica, precisa nascer com vida, precisa do funcionamento do aparelho cardiorrespiratório, ainda que de forma breve. Saiu do ventre materno, respirou, morreu, adquiriu personalidade jurídica. Saiu do ventre materno, não respirou, não adquiriu personalidade jurídica. Professor, uma vez eu vi uma prova dizendo assim: no Brasil, além da respiração, é preciso viabilidade, sobrevida. É... Como é que é? Viabilidade, sobrevida. Fugiu a palavra aqui, daqui a pouco eu lembro. É preciso isso? Que forma humana, eu não gosto dessa expressão. Forma humana. É preciso? Não, não é preciso. Olha aqui: no Brasil. Basta nascer com vida. No Brasil, não se exige o que? Não se exige, não se exige o que, pessoal, forma humana. Né? fazendo uma referência aí a uma pessoa que venha a nascer com uma, uma deformidade, alguma coisa do tipo, por isso que eu não gosto dessa expressão. Não se exige viabi, viabi, peraí, viabilidade. O que, que é isso? Seria a formação interna dos órgãos é, apta a propiciar uma vida extrauterina. Se no Brasil fosse exigida viabilidade, pessoas com é, deformidade interna dos órgãos, por exemplo, um, uma pessoa, um anencefalo, né? uma má formação cerebral, não teria viabilidade, porque de certa forma, não podemos precisar o tempo, mas de certa forma a pessoa acabaria falecendo, né? fora do ventre materno, então não teria uma vida é, longa, digamos assim. Viabilidade... E sobrevida. A gente não exige um lapso temporal mínimo fora do ventre materno vivo para adquirir personalidade jurídica. O que é essa história de sobrevida? Sobrevida é você ficar. Ah, tem que ficar vivo fora do ventre materno por 24 horas, 48 horas. Enfim, né? Não é assim que funciona. Então, não se exige forma humana. Vou botar de vermelhinho aqui para o material ficar bonito. Não se exige viabilidade, não se exige sobrevida. Basta a respiração. Então, a gente pode concluir aqui que nesse contexto, a pessoa nasceu, respirou. Nasceu, respirou. Ainda tem uma coisa. Olha só. Se a pessoa nasce e respira, ela vai ganhar personalidade jurídica, como a gente anotou, professora, o que é essa personalidade jurídica? Vamos colocar aqui, ó, a aptidão. Genérica para titularizar direitos e deveres na ordem civil, tá? Ah, professora, então o um menino com dois anos de idade pode ter conta no Banco do Brasil? Claro, ele tem personalidade jurídica. O um menino de dois anos de idade pode ter propriedade de um apartamento? Pode, ele tem personalidade jurídica. Mas calma. No mesmo momento que você adquire personalidade jurídica, no mesmo momento que você adquire personalidade jurídica, você adquire um plus, um brinde, que é a chamada capacidade de direito. Tá? Que é a capacidade de direito. Professora, o que, que é isso e qual artigo que eu encontro? Bom, o artigo 2 ele fala: olha, a personalidade civil da pessoa começa do nascimento com vida. Perfeito. Mas a lei põe a salvo, desde a concepção, os direitos do nascituro. O nascituro, muito embora para o Código Civil não tenha personalidade jurídica a gente tem direitos assegurados a ele. Por exemplo, o nasturo tem direito a alimentos gravídicos, ele pode receber doação. A gente tem uma proteção para ele, claro. Mas olha o artigo primeiro. Toda pessoa é capaz de direitos e deveres na ordem civil. Toda pessoa é capaz de direitos e deveres na ordem civil. Maravilhoso. Então, isso aqui é a capacidade de direito. E toda pessoa tem. E a partir de quando eu sou considerada pessoa para o Código Civil? A partir da respiração. Então, a partir da respiração, eu tenho uma capacidade de direito. Eu sou capaz de direito, professora. Enquanto que a personalidade jurídica fala que eu posso titularizar, titularizar direitos. A capacidade de direito vai dizer que você pode Exercer esses direitos. Só que eu vou te fazer uma pergunta muito simples. O menino de um ano de idade, um ano de idade, ele pode ter uma conta poupança no Banco do Brasil, por exemplo? Sim. Mas quem abriu essa conta para ele? Foi ele mesmo que foi lá andando e manifestou vontade? Claro que não. Foram os pais. Então, cuidado, a capacidade de direito ela vai falar que você pode exercer os seus direitos. Só que sozinho, sozinho, sozinho no duro da goiaba, você só vai poder fazer um pouquinho mais adiante na sua vida, precisa esperar um tempinho mais. Quando você completar seus 18 anos, e você vai adquirir uma outra capacidade, que é a capacidade De fato. Olha que maravilhoso. Capacidade de fato. Essa capacidade de fato vai permitir a você exercer sozinho os atos da vida civil. Olha que interessante. Então, eu nasci, posso titularizar porque eu tenho personalidade jurídica. Posso titularizar direitos porque eu tenho personalidade jurídica. Posso exercer os meus direitos porque eu tenho capacidade de direito, mas eu não posso exercer sozinho porque eu ainda não tenho capacidade de fato. Ai, professora, que coisa. Então vamos lá. Olha a pessoa natural aqui de novo. Vamos fazer o nosso desenho. Nasceu, respirou, ganhou personalidade jurídica, ganhou capacidade de direito. Nasceu, não respirou, não ganha personalidade jurídica. Não ganha personalidade jurídica, não ganha capacidade de direito. E a pessoa que nasce e não respira, a gente chama de quê? Vou botar bem aqui o nome, ó. Nat Morto. Professora do céu, quem é o nate Morto então? nate Morto é aquele que nasceu morto que não respirou, entendeu? Ah, professora, então vamos lá. Me fizeram uma pergunta uma vez. Pessoa com deficiência é capaz ou não é capaz? O que você me diz? Pessoa com deficiência é capaz ou não é capaz? Curte isso aqui, ó. Olha só. Quando a gente fala aqui da pessoa com deficiência, a gente tem que lembrar de capacidade. Primeiro que você vai decorar, porque a capacidade de direito está em ordem alfabética em relação à capacidade de fato. Então, qual a pessoa com? É, a, aliás, a pessoa com com peraí, peraí, peraí que eu viajei para a o olhar para você que eu me concentro. Então, capacidade de direito. Qual tipo de capacidade que você adquire? Logo no momento que você adquire personalidade jurídica, de direito. Capacidade de direito, tá? E com o passar do tempo você adquire a capacidade de fato. Então D vem antes do F, capacidade de direito, capacidade de fato na vida. Você também pode encontrar essa capacidade como sendo chamada capacidade de gozo ou capacidade de exercício, tá? Então muito cuidado com essa palavra que eu usei aqui e essa daqui. Aqui, na capacidade de direito, eu posso exercer mas não sozinho os meus direitos, quer dizer, eu posso gozar dos meus direitos, tá? Mas sozinho, exercendo sozinho, somente quando eu tiver capacidade de fato. Então a gente pode ter o seguinte: uma pessoa que tem personalidade jurídica, capacidade de direito, capacidade de fato, ela é considerada o quê? Plenamente capaz. Olha que maravilha. Agora, se eu tenho uma personalidade jurídica, capacidade de direito, mas não tenho capacidade de fato, esse é o incapaz. Olha a dica de prova aqui. Olha que dica maravilhosa. Existe alguém. Vivo por aí, que não tenha personalidade jurídica? Não. Se está respirando, tem personalidade jurídica. Existe incapaz de direito? Existe incapaz de direito? Não existe incapaz de direito. O incapaz, ele é sempre, sempre de fato. Tá? O incapaz é sempre de fato. E professora, quem é o incapaz? Nós temos, nós temos duas modalidades de incapazes. E devo dizer a você que depois do Estatuto da Pessoa com Deficiência, nós tivemos uma revolução no sistema de incapacidade. Pessoa com deficiência, antes de 2016, era considerada incapaz, tá? E pasme você. O código de 1916 chamava a pessoa com deficiência de loucos de todo gênero. Quem é o incapaz? O incapaz é quem está previsto na lei. Nós temos duas modalidades. Vou colocar aqui, ó. Vou colocar assim, peraí. Nós temos o artigo terceiro que define quem é absolutamente incapaz. é completamente absolutamente incapaz. não pode fazer quase que praticamente nada sozinho. e nós temos o artigo 4 que estabelece quem são os relativamente incapazes. Roberta, quem são essas pessoas? Simples. Depois do estatuto, o único absolutamente incapaz é o menor de 16 anos. Só se tem alguém maior de 16 anos, por mais que não tenha discernimento de absolutamente nada na vida, essa pessoa não pode ser considerada absolutamente incapaz. Porque o absolutamente incapaz, o único critério é etário. Ok? É critério etário, só isso. Professora, e os relativamente? Nós vamos ter os menor, maiores de 16, menores de 18 anos. Nós vamos ter os ébrios habituais, os alcoolistas, tá? Os viciados intóxicos, que são os toxicômanos, os drogados, aqueles que, por causa transitória ou permanente, não manifestam vontade e os pródigos, que são os gastadores compulsivos que vão dilapidando o patrimônio sem pensar em nada, tá? Bom, quero fazer uma consideração com você. Observe que a gente tem um rol, né, de 16 a 18 anos os ébrios habituais, os toxicômanos, aqueles que por causa transitória ou permanente não manifestam vontade e os pródigos. O que, que a gente tem aqui? Quero que você preste atenção neste ponto aqui, ó. Aquele, ninguém falou pessoa com deficiência. Então, pessoa com deficiência hoje é capaz, tá? Pessoa com deficiência é capaz. Deixa eu te contar: pessoa com deficiência pode casar, pode decidir sobre ter filhos, pode se submeter a tratamento de reprodução é, assistida, enfim, é a vida deles ali, tá? Tá tranquilo. Agora, vamos lá: aqueles que por causa transitória ou permanente não manifestam vontade. Tudo no direito civil gira em torno da manifestação de vontade. Se eu vou fazer um contrato, eu tenho que manifestar vontade. Se eu vou abrir a conta, eu tenho que manifestar vontade. Se eu vou casar, eu manifesto vontade. Se eu não consigo manifestar vontade, eu preciso ser representada, tá? Então, quando a legislação colocou, tirou pessoa com deficiência. Pessoa com deficiência é capaz. Mas, Roberta, a pessoa, a, uma, o João de tal, com deficiência, não consegue manifestar vontade. Ele não consegue manifestar vontade. E aí, professor, ele é capaz? Aí será outra história. Ele pode ser considerado incapaz, incapaz, não porque é deficiente, mas porque não manifesta vontade, seja por uma causa transitória ou por uma causa permanente. Uma causa transitória, por exemplo, a gente teve aí pessoas que foram entubadas na Covid e ficaram, óbvio e evidente, inconscientes nesse momento. Essas pessoas, naquele momento de é, transitoriedade, né, para quem voltou, né, felizmente conseguiu se recuperar, foi um estado de incapacidade relativa. Então, os familiares acabaram requerendo em juízo que aquelas pessoas foram, é, fossem representadas por eles, pelos filhos, pelos, é, pelo cônjuge ou algo do tipo. Tá bom, aí a gente vai observar o seguinte, olha que olha que bacana, tá? A gente vai observar o seguinte: aqui, em situação de permanência, seja uma deficiência, ou seja porque as pessoas sofreram um acidente, perdeu o discernimento, ou algo do tipo, né? uma patologia ou algo do tipo. Ela pode ser considerada incapaz, mas será relativamente incapaz. Então, quando a gente fala de pessoa com deficiência, a gente vai colocar aqui, ó. pessoa com deficiência é capaz. Na pior das hipóteses, né? Se ela não manifestar, se ela não manifestar vontade, ela será considerada relativamente incapaz. Por esse motivo que está grifado na sua tela. E com isso, eu peço a você que dê o print na tela. Maravilhoso, maravilhoso. Vamos dar o print nessa tela. E nessa tela, tá? Lembrando aqui que a capacidade de direito está no artigo 1o do Código Civil. A gente falou então do artigo 1o, artigo 2o, terceiro quarto e acabamos falando também do artigo quinto que fala aqui da maioridade certo e é isso Brasil é isso deu print aí e eu espero que você tenha gostado desse breve encontro é, a gente falou muita coisa espero que tenha dado o gostinho para estudar um pouquinho a mais o direito civil e não tenha medo da disciplina porque é a disciplina que rege sua vida. Afinal de contas, você vive todos os dias e passa todos os dias por todas as situações do Código Civil. Então, muito de boa, é um prazer enorme estar com vocês aqui hoje. Já vou me retirando para deixar espaço aí para a professora Raquel Bueno, que vai entrar com o processo civil, e deixar aqui a minha gratidão pela participação de vocês hoje neste sábado, tá bom? beijo no coração, qualquer coisa eu tô lá no instagram, arroba prof. Roberta Queiroz vai ser um prazer enorme te receber lá, tá bom? beijo, beijo, fiquem com Deus até a próxima